and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. Levar um cheirinho desse aqui. Nunca usei, não, mas vou levar isso. Back a time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down and raise the love we found for you and I will save. Chegamos em casa, o Luiz já está aqui, né, Luiz? Bolo? Tá desfocado, peraí. Pronto. Bolo, Luiz! É bolo de chocolate. Tá falando, viu? Bolo de chocolate. O que é isso aí? O que é? Pão de coco. Pão de coco pra gente tomar café. Que delícia! A gente já comeu, velho, foi isso aí? Muito cheiroso esse pão de coco. Vou arrumar aqui tudo na mesa e a gente volta. Ele agora tá na fase de querer falar tudo que tem. O que é que tem mais aqui dentro? O que é isso aí? Hã? Rapidez. Rapidez. O que mais? Vai na sacola. Vai. Batata. Batata. O que mais? O que mais? Pulada. Pulada. O que mais? Maionese. Pulada mamãe. Bolacha da mamãe? É. Pulada. Bolacha. Pulada. Meu, meu, meu. Cadê outro? Ih, mãe. Uou, batata. Ih, mãe. Arrumada de cor. Oi. É sem cor. Acabou? Acabou? Vamos arrumar na mesa, né? Vamos lá. O papai tá limpando a geladeira ali com o Berg. Enquanto a gente vai arrumando as compras. Compramos dois bolos. Comprei esse aqui que tava mais barato essa vez. Chocolate. Solta a pretinha, solta. Que ela tá latindo. É, vai lá, Belém, abrir a porta pra pretinha sair. Chocolate e coco. Um cuscuz que eu já tinha outro aberto. O pão, eu comprei só um extrato, molho de tomate, porque eu já tenho dois ali. Que é, ajuda ali, Belém, pra ele. Duas... Bota. Pera, Luiz, já vai. Dois coisas disso aqui, né? Maionese. Esses torcidas, compramos quatro. O Luiz tá comendo um. A neném chegou! A neném chegou! A neném chegou, gente! A neném chegou! Que na hora de entrar tem que guardar ela, senão ela fica em cima da gente na porta. Calma, pretinha, tá aqui, doidinha. Dois papel higiênico. Nossa! Eu comprei pra tu! Olha o que eu comprei pra Bela, gente.
Bela sempre quis fazer, eu comprei pra ela, chantilly, pra gente cobrir um bolo. Pode ser o aniversário do papai, que é mês que vem. Aí, uma manteiga, o que mais? Essa bolacha, Class Cube, esse bem bastante, um Rapidez, bolacha, nós compramos 3 de morango, 2 de chocolate e 1 de escureto. É, ketchup da Mônica. É, uma farinha de trigo, um óleo, batata palha, compramos 2, hambúrguer. A gente comprou sempre quente. Hambúrguer, nem vi papai pegando hambúrguer. Um Toddy, que o Ed toma bastante. Compramos isso aqui de paçoquita, do Chico Bento. Vai, é, caiu coisa no chão. Pronto, isso aqui eu já mostrei tudo. Agora vamos guardar essa parte para poder colocar as outras coisas. Vai ficar maravilhoso o espaço. E essa geladeira aqui já é uma prova. Ele vai ficar ali. Já tá desmontando. Não é lá na parte lá em cima. Não, ele quer comer assim. Continuando pra finalizar. Esse Danone é muito gostoso. Esse aqui vem 3 de ameixa e 3 de morango. Ó. Eu nunca tomei de ameixa, não. Só de morango. Aí também tem aqui só de morango. E outro só de morango. Ele é bem baratinho. Menos de 3 reais. E é muito gostoso, tá? Essa marca aqui, ó. É Lege. Bertardo dobrando a sacola. O pão já mostrei da outra vez. Aí mas compramos esse álcool. Esse também, acho que eu vou misturar com o copo e vou... Tá bom, tá bom. A manteiga também já tinha mostrado. A gente compra essa aqui grande que dura o mês todo, né? Aí compramos esse negócio aqui, ó, pra assar pastel. Que a gente sempre faz pastel. Sempre não, né? Faz às vezes pastel. Aí, assim, fica melhor. Ó, foi 20... Eu acho que eu vou achar o precinho. Eu acho que foi 27 reais, não tenho certeza. Mas vem a vasilha grande, né? Ela é bem fundinha. E vem junto, é os dois, ó. Faz tempo que eu queria isso aqui. Aí hoje deu certo. Aí os 2 frangos. A gente compra assim o filezinho. 2 açúcares. 2 arroz. Ah, esse aqui que a Belinha tava usando já. Esse negocinho aqui é bem cheirosinho. Aí aqui tem... Aqui são as misturas, né, ó. 2 linguiçinhas. O hambúrguer tá ali, mas eu já mostrei. O arroz também já falei. Esse suco aqui que os meninos gostam bastante. A gente comprou 1 de laranja. E 1 de uva. Ó. 2 sucos. E foi isso. A goiabada. A gente olhou e não pegou o leite condensado. Esquecemos. Foi, esquecemos. E a caixa de leite do Luiz, que ele tá ali lá no chão brincando. Ele gosta de brincar com as caixas de leite. Ah, tem outra coisa aqui, peraí, que eu não tô mexendo muito. Ele tá ali no chão. A esponja, a gente já tinha comprado detergente, aquele litro grande. E isso aqui também, contonete. Acho que é só isso. Tem só um sabão de lavar roupa que eu vou pegar, peraí. Esse sabão aqui que a gente usa pra lavar roupa, ele foi 12 reais e é muito econômico, dura o mês todo, tá? E a gente compra, assim, um litro grande, porque é mais em conta do que comprar no supermercado. Fica a dica pra você. O detergente eu também compro, assim, um litro grande de detergente. É só o amaciante que eu comprei esse aqui, porque o último que eu comprei eu não achei legal o cheiro dele. Não tinha muito cheiro, era só o mesmo... Não tinha cheiro de nada. E aí eu comprei esse aqui no mercantil hoje, né? Pra gente experimentar. É muito cheiroso. Gostei bastante já. A Bela tá passando lá no quarto e eu tô sentindo o cheirinho aqui. O leite do Luiz tá aqui, que ele tá brincando, ó. Com o leite dele. O Zé está ali na geladeira, terminando. Ah, tem os ovos também. Que a gente comprou ovos. Já tava ali ajeitando, ó. Que é pra limpar as louças. É porque eu tô tirando e ajeitando. Aqui eu já ajeitei as coisas que a gente trouxe hoje. Ali ainda tinha coisa do mês passado. Ó, ainda tem um feijão, ainda tem... Porque as outras coisas ainda estão ali, ó. Ainda nem coloquei. Comprou mesmo só pra repor. Aí eu vou ajeitar isso aqui. E volto pra finalizar o vlog. A
apareci pra finalizar esse vlog. Eu tô na correria, porque eu tô gravando um vlog atrás do outro. E pra eu me organizar, pra saber o que é de qual vlog, pensa no trabalhão. Mas tá dando tudo certo, graças a Deus. Já editei vlog agora de manhã. É o vlog dos nossos achadinhos do dia. Luigi, a mamãe tá gravando, viu? Tá certo. A gente tá brincando com a caixa vazia do leite. Como eu falei, né? Eu tô gravando vários vídeos, um atrás do outro. Como eu edito pelo celular... Que é isso, pretinha? O que que tá acontecendo? Você tá comendo papelão? Eu tô tendo um trabalhinho pra poder organizar os vídeos, né? Porque são temas diferentes. E esse é o das compras que a gente foi fazer. Nós fomos primeiro no Extra. Foi o vídeo que você já viu, que já tá no canal. A gente ia fazer as compras lá no Extra mesmo, só que o preço é muito alto, muito diferente do Atacadão. Gente, é muito, muito diferente. A gente foi olhar o leite, a gente foi olhar o arroz. E o valor, assim, é muito diferente do Atacadão. Então a gente saiu de lá. Eu vi muita coisa legal lá no Extra, mas assim, coisa de comida não vale a pena. Eu me apaixonei pelos quadros. Eu queria muito aqueles quadros, mas não deu pra gente comprar, porque não tava, né, nos nossos planos. A gente só compra aquilo que realmente tá precisando. Mas assim, eu amei aqueles quadros. Tô muito apaixonada por eles. Se Deus quiser, pode ser que eu volte lá, né, pra comprar, pra decorar aqui na sala, porque eu achei assim muito lindo e tava bem em conta o valor. Mas eu não comprei porque não tava nos nossos planos pra esse dia, né? Então a gente foi fazer as compras. Eu me alegro demais quando é na hora de vir pra casa. Que eu lembro que na moto a gente não podia... A gente comprava menos. E também nem que tivesse dinheiro não dava pra comprar muita coisa. Porque não cabia na moto, né? Era um sacrifício muito grande trazer as coisas na moto. Com carro a gente pode comprar... Se tiver dinheiro, compra bastante, né? Então, foi uma bênção, graças a Deus. Eu sempre perco papelzinho de nota, mas tá na minha bolsa. Deixa eu ver, cadê minha bolsa? Não sei, de verdade. Aqui tá uma bagunça ainda, ó. Ainda vou lavar essas louças, então vou fazer o almoço. Que eu terminei de gravar e fui editar o vlog, né? Que era pra já liberar espaço no celular. E vou finalizar por aqui. Se você gostou desse vlog, deixa seu joinha. Se você tá gostando das aventuras de férias, compartilhe os nossos vídeos. Hoje nós completamos 19 mil inscritos, 19 mil amigas aqui no canal. Isso pra mim é uma vitória muito grande. Continua na meta aí, 21k em 2021. Se Deus quiser, a gente vai conquistar essa meta, a gente vai conseguir. E vamos avante, vamos à frente, porque atrás vem gente, né? Cuida, que Deus te abençoe. Deixa o joinha, não esquece. Se inscreve no canal pra fazer parte da nossa família. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Agradeça. Quanto mais a gente agradece, mais coisas boas acontecem. Por quê? Gratidão gera... milagres. A nossa cozinha está assim, bagunçada. Tava naquele canto ali. Ali é onde ficava a geladeira. Ótimo, não foi? Mas eu acredito que você já viu a mudança completa, porque esse vlog vai depois. Se você não viu ainda, volta aí. Eu não sei, tá aqui no canal, tá bom? Cuida, amiga. Tchau. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just love?